Terezinha? Oi, bem. Boa tarde. Boa tarde. Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal. E eu decidi começar esse vlog porque eu quero compartilhar com vocês algumas coisas que aconteceram aqui nos últimos dias e que eu acho que vai ser legal, assim, vou aproveitar pra dar algumas dicas. A primeira delas é que nós decidimos fazer uma horta aqui em casa. E aí, que assim, gente, eu tava pensando em algo mais simples, assim, né? Tipo, eu pensei, ah, a gente compra um vasinho, planta um hortelã, depois planta uma pimenta e vamos ver o que que dá. Só que aí, o Gabriel, ele empolgou com esse projeto, entendeu? Dessa horta. E aí, quando foi ontem, ele apareceu aqui na hora do almoço, de chapéu e tudo, assim, parecendo um agricultor, sabe? Parecendo que ele ia fazer uma plantação numa fazenda. Vocês não estão entendendo. Eu vou deixar os vídeos aí pra vocês verem. Mas é pra uma hortinha em casa. Pimenta, que legal. Eu não acredito que você comprou esse chapéu. Alface e limão. Que chique. Erva cidreira. Flor comestível. Meu Deus. Alface. Não vai caber isso tudo ali na sacada, não, meu filho? Regador. Quê? Isso é o regador? É. Isso aqui, esse trem desse tamanho. Pulverizador. Que chique. Meu Deus, que exagero. 1,5 litro. Enfim, aí eu ri demais. Eu até postei nos stories e muitas de vocês deram risada também. Mas assim, resumo da história, né? Ele trouxe todo o arsenal, tudo que precisava pra fazer essa horta aqui na sacada, né? Do nosso apartamento. E aí, ontem à noite, a gente começou a plantar. E aí eu gravei tudo e vou mostrar aí pra vocês também. Chapéu, o sol tá quente. É um filtro. Isso aqui é filtro. Pronto, manta feita, né? Essas pedrinhas que vão no fundo chama como? É o esterco. Esterco gourmet, não fede. Tem um cheirinho até bom, lembra aquele cheiro quando molha a terra? Vou usar um trem desse pra passar no cabelo. Nossa, fera demais. Aí aperta esse botãozinho aí, não é? Pra ele ficar saindo. Aqui a gente vai plantar alface. Alface Regina de verão. Nossa. E usa três, parece? Três. Três trens em vez. Jalapeño.
Então, como vocês viram, a gente plantou alface, pimenta, mas tem semente de várias coisas. Tem semente até de flor comestível. Gente, tem muita coisa. Na verdade, o que eu mais tô empolgada é pra sementes de chá. A gente comprou... O Gabriel, na verdade, né? Comprou uma semente de camomila, erva cidreira e de favaca. Aí eu tô doida pra gente plantar ali pra crescer logo, né? E eu fazer uns chazinhos nesse friozinho agora que tá chegando. Tô bem animada e bem empolgada. Outra coisa também que eu quero é plantar cebolinha, sabe? Cebolinha, coentro, salsa, coisa assim, pra usar de tempero nas comidas. E é isso, assim, nos próximos vlogs eu vou compartilhando com vocês. Deixa eu mostrar agora como é que tá no momento. Na verdade, agora não tem nada muito interessante pra mostrar, porque tá mais ou menos do jeito que vocês viram aí ontem. Ó, deixa eu mostrar aqui. Tá uma pequena baguncinha aqui na sacada, mas aqui tá as alfaces que a gente plantou e aqui as pimentas. Aí depois a gente vai suspender, né? Colocar na parede ou algum suporte pra elas ficarem mais pra cima. Da horta foi isso que vocês viram. Essa foi a nossa aventura. Como eu falei, depois eu quero ir mostrando nos próximos vlogs como é que tá ficando, se tá dando certo. Até quero trocar com vocês algumas dicas, né? Quem aí tem hortinha em casa, quem gosta de mexer com essas coisas, me contem aqui nos comentários. Vamos ir trocando dicas, né? É isso, tô bem animada. Agora, deixa eu aproveitar que eu tô aqui no espelho pra mostrar o meu look simplesinho de hoje, pro meu home office de hoje. Não reparem a bagunça ali de alguns recebidos que eu quero mostrar nos stories depois. Tô de coque, tô com esse coque aqui desde cedo, de quando eu fui pro Pilates. Inclusive, falando em Pilates, daqui a pouco eu vou conversar com vocês sobre isso também. O óculos da Terra Ótica, que eu tô devendo um vídeo aqui falando mais sobre o meu óculos pra vocês. Em breve eu quero falar mais sobre isso. Colarzinho da Daquel Joias. Minha pulseira da Pandora, com os pingentes que eu ganhei de Dia das Mães. Agora eu não quero mais largar essa pulseira, por causa dos pingentes, né, que eu ganhei. Quem assistiu o vlog aí, que eu revelei o sexo do bebê, que é menino, já viu os presentes que eu ganhei, os pingentes. Meu relógio. E esse vestido eu comprei no site da Dafit. Também mostrei em vídeo aqui no canal, num vlog, num vídeo de compras. Vou deixar o link aí nos cards também. Ele é da marca Five Blue. Tem vários vestidos baratinhos dessa marca. E esse daqui eu tô usando demais. Eu coloco esse cinto aqui. Esse cinto é da Michael Kors. Veio num macacão que eu tenho e amo. E assim, fica um look super simples, assim, confortável. E ao mesmo tempo arrumadinho, né? Pra ficar em casa, se precisar sair também, já tô pronta. É, nos pés eu coloquei essa rasteirinha da Ana Capri. E foi isso. Isso, a barriguinha, ó, está aqui. Esse vestido vai servir por bastante tempo, porque é bem frouxinho, sabe? Bem larguinho. Gente, toda vez que eu sento aqui nessa cadeira, né, e que eu tô de óculos, né, e esses livros aqui no fundo, eu me sinto muito intelectual, entendeu? Olha só. Sinto muito nerd, mas enfim. Esse óculos à noite, gente, é muito bom. Tô gostando muito de usar ele. Agora eu tô usando telas, né? Tô gravando o vídeo aqui, então eu fico olhando pra essa telinha. Aí eu gosto de usar. E também, como eu falei, à noite é muito bom porque ele dá essa suavizada, sabe? Deixa tudo mais aconchegante. Pra quem ficou na dúvida, são as lentes Blue Control. É da Terra Ótica. E depois eu posso falar mais, né? Como eu falei, eu quero fazer um vídeo aqui no canal falando mais sobre ele, a minha experiência, o que eu gostei, os pontos positivos e tudo mais. Eu não fico querendo tirar, principalmente à noite. Fica super confortável, ajuda bastante nesse descanso, né? Ainda mais que eu fico o dia inteiro mexendo no celular, trabalhando com telas, né? Computador, então me ajuda muito. Mas enfim, eu sentei aqui pra gente conversar sobre o Pilates, né? Eu falei que comecei o Pilates agora e eu queria compartilhar um pouquinho da minha experiência com vocês. Bom, eu fiz musculação por 3 anos. Eu parei no ano passado, mais ou menos em dezembro. Quando chegou assim na semana do casamento, eu parei, porque muita correria, muita coisa, nunca mais voltei. Depois que eu casei, acabou que eu não voltei também a malhar. Fiquei só fazendo caminhada, corrida. E aí, depois que eu descobri que eu tava grávida, eu parei de fazer exercícios, até mesmo por causa dos enjoos, né, da indisposição. Não conseguia fazer muita coisa de, sabe, de esforço físico. Eu fiquei esse tempo aí parada, né, desde dezembro até agora. E aí que eu sempre vejo, né, as pessoas falando dos benefícios do Pilates pra gestantes. E eu fiz uma vez umas aulas experimentais e gostei bastante. Como eu fiz ginástica por muito tempo, eu me identifiquei muito com os exercícios, assim, os alongamentos e tudo mais. E aí eu decidi começar agora, que eu já tô melhor, né? Assim, já passou bem mais os enjoos, a indisposição. Agora eu já tô de 16 semanas, então eu decidi começar. E hoje completou já uma semana que eu tô fazendo. Teve aula pela manhã, eu gravei pra vocês e vou colocar aí pra vocês agora. Thank you.
Bom, vocês viram aí, né, algumas ceninhas de alguns exercícios. E realmente tem me ajudado bastante. Como tinha muito tempo que eu não fazia nada, pra mim tá sendo um baita exercício, sabe? Tipo, porque eu tava bem assim parada, bem sedentária. Então pra mim tá sendo muito bom já, sabe? Assim, já tá sendo um super, como eu falei, um super exercício mesmo. Mas eu quero fazer caminhada, uma corridinha assim, nos dias que eu não faço pilates, pra poder dar aquela movimentada a mais, gastar mais calorias. E se eu não me habituar tanto com a caminhada, eu vou ver se eu volto pra musculação. Porque eu também senti muita falta, sabe? De malhar mesmo, da musculação. Mas não sei, isso daí eu vou ver mais pra frente. Mas sobre o pilates, o que eu achei legal é que os exercícios são bem voltados, assim, pro fortalecimento, né? Pra ganhar mais força nos músculos. Alongamento, principalmente, né? Assim, a gente alonga bastante, então traz essa flexibilidade, essa mobilidade pro corpo. E também vai me ajudar muito na questão da gravidez mesmo, né? Pra fortalecer a região do assoalho pélvico, né? Tem alguns exercícios que são próprios pra isso, né? Da fisioterapia pélvica. Então a gente faz alguns deles lá no Pilates. Tem alguns exercícios também que vão me ajudar a preparar depois, mais pra frente, né? Pro parto normal, né? Que eu quero tentar. Então, assim, tem várias coisas que vão me ajudar muito nessa fase. Então eu só vi benefícios e tô me identificando bastante e pretendo continuar fazendo aí. Aí se eu for fazer mais algum outro exercício, eu vou compartilhando com vocês. Mas assim, eu vejo quão importante é o exercício físico, não importa a fase que você tá passando na sua vida, assim, se é gestante ou não. O exercício físico, ele sempre nos traz mais ânimo, mais disposição. Por mais que seja chato, né, na hora, hoje mesmo, quando eu acordei, eu falei, gente, parece que meu corpo tá grudado nessa cama, eu não quero levantar. Eu tava com bastante sono, assim, desanimada, mas quando a gente chega lá, né, quando começa a fazer os exercícios, o corpo realmente agradece, depois vale a pena. Então, assim, é como eu sempre falo, eu nunca gostei de fazer exercício, né, quando eu malhava, eu me falava, Ana, como que você faz pra gostar de malhar? Eu não gostava, gente. Mas é questão de saúde mesmo, né, de precisar fazer, ainda mais eu que fico bem parada, mexendo muito aqui no computador, no celular, então esses exercícios me ajudam muito. Agora já são 6h15, eu vou tomar um banho, vou dar uma retocada nessa make, vou refazer esse penteado aqui também, enfim, e vou me arrumar, porque agora a gente vai à missa e depois a gente vai jantar na minha sogra, ela vai fazer caldo, e tá um friozinho, então vai dar certinho. Ai, gente, deixa eu compartilhar com vocês aqui, antes de eu ir tomar banho, uma coisa que eu fiz hoje à tarde. Quando deu mais ou menos umas 4 horas da tarde, eu tava bem cansada, mas ao mesmo tempo eu não queria deitar e tirar um cochilo, porque senão eu ia ficar muito mole, sabe? Tipo, quando eu durmo à tarde, dependendo do horário, eu me sinto mais mole, mais cansada do que descansada. Então eu falei, ah, vou arrumar alguma outra atividade pra eu fazer, pra eu poder descansar. Porque nem sempre descanso é não fazer nada, né? Muitas vezes o descanso tem que ser algo pra diversificar, ou seja, pra você realmente se divertir, né? Pra você ter um momento de diversão. Então você tem que diversificar a sua atividade. Então eu fui, larguei o computador, larguei as coisas de trabalho, larguei o livro ali que eu tava lendo e fui pintar a aquarela. E aí saiu este desenho. Eu peguei um desenho no Pinterest e me inspirei. A moça do desenho que eu me inspirei não tinha o cabelo cacheado. Aí eu quis fazer o cabelo assim, cachinhos. Gente, assim, obviamente eu não sou profissional. Eu pinto por hobby mesmo, né? Assim, então vocês vão ver, né? Que não fica perfeitinho. O rosto fica até um pouco estranho, dependendo do ângulo que você olha. Mas é muito bom, assim, pra descansar, pra fazer algo diferente mesmo, né? Nossa, eu descansei a mente, que vocês não têm noção. Coloquei uma música clássica pra ouvir, um piano, e fiquei pintando. Aí, pra quem quiser saber quais os materiais que eu uso, quais aquarelas que eu uso, enfim, tem lá nos meus destaques do Instagram, tá? Eu vou deixar o link direto, né, pros meus destaques do Instagram, que eu falo mais. Mas olha só, esse foi o resultado da minha pintura, dessa minha aventura aquarelística de hoje. Agora sim, partiu o banho, partiu minha roupa. Oi, gente! Quintou! Ontem, como vocês viram, a gente foi tomar o caldo lá na minha sogra, gente. Tava tão delicioso. Ontem o dia foi cheio de comidinhas gostosas, assim, na hora do almoço. A gente foi pra casa da minha mãe, ela fez feijoada. Nossa,
Que delícia. Aí, à noite, a minha sogra chamou a gente pra tomar caldo de abóbora com carne seca e bacon. E tava tudo muito delicioso. Hoje de manhã acabou que eu nem filmei muito pra vocês. Por quê? Primeiro, eu acordei bem tarde, já era umas 9h30. Eu tava com muito sono hoje. Tinha tempo que não me dava esse sono, assim, sabe? Eu tive bastante mais nas primeiras semanas. Depois foi passando. E aí, hoje me deu muito sono. Não sei o que foi. Não sei se era cansaço mesmo, sabe? Acho que pode ser só um cansaço. Porque nesses últimos dias, como a disposição tá voltando, acaba que eu tô, assim, tipo, gastando muito mais energia, né? Tô gravando mais, comecei o Pilates e tô aquela coisa e tal. Aí eu acho que bateu um cansaço, por isso que hoje de manhã eu quis dormir um pouco mais. Eu fico falando, meu corpo tava, parece que tava grudado na cama. Aí eu acordei mais tarde. E aí depois eu fui comer, fiz um pãozinho, assim, pequenininho pra mim, com presunto e queijo. E assim que eu comi, foi me dando um enjoo, né? Eu falei com vocês que os meus enjoos estão diminuindo. E foi um enjoo, assim, parecendo os enjoos do começo, sabe? Bem mais forte. Aí eu falei, ai, que é isso? Não é possível que vai voltar os enjoos. Aí eu fui, deitei um pouco, fiquei bem de boa, assim, quietinha, e aí passou. Então, assim, acabou que pela manhã eu nem filmei muito aqui pra vocês, porque foi isso, assim, fiquei mole, aí eu fiquei com sono, aí eu enjoei um pouco, enfim. Mas aí agora já tô bem mais animada, me arrumei, me maquiei, já almoçamos por aqui. E agora eu vou só secar o meu cabelo. Na verdade, ele já tá quase 100% seco. Fiz uma revitalização agora de manhã. E, gente, eu ia usar o pulverizador, aquele negócio, né, de regar as plantas. Eu tentei usar no meu cabelo. Por quê? Porque esses borrifadores aqui, gente, tem que ficar, né, tchuf, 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 apertando. Aí chega uma hora que a mão dói de tanto apertar. Aí eu falei, aí quando eu vi aquele pulverizador, peraí. Aí quando eu vi aquele pulverizador, eu falei, interessante, acho que eu vou usar isso pra revitalizar os meus cachos. Aí eu até tentei usar aqui, o Gabriel me ajudou, só que não rola não, gente, porque sai muita água. E eu não gosto de deixar o cabelo muito úmido, eu gosto só de dar uma leve molhadinha, assim, em algumas mechas. E aí foi molhando muito o cabelo. Mas é uma boa, assim, talvez um dia que eu quiser molhar mais, pode ser que funcione. Agora eu vou secar aqui pra desencolher e bora lá. Gente, sério, olhem o tamanho deste cabelo. Obviamente eu desencolhi, mas mesmo assim, né? Tá muito grande. Só vou rifar um pouquinho d'água aqui pra dar uma definida a mais. Gente, olhem só. Amei essa revitalização. Ficou com definição, mas ao mesmo tempo ficou com volume. Curti muito. Ó, a única coisa que eu usei foi água e a seiva modeladora da Soul Power. Amei. Outra coisa que eu tô gostando muito é essa maquiagem que eu fiz hoje. Que eu fiz de diferente. Eu fiz aquela maquiagem que eu faço todos os dias, mas ao invés de aplicar máscara de cílios, eu colei cílios postiços. Estou voltando a usar cílios postiços. Eu usei esse daqui, ó, dessa marca Bellis. Ele é super, super natural, tão vendo? Fica quase do tamanho dos meus cílios quando eu aplico máscara, só que um pouco maior, né, claro, e mais alinhado também. Então acho que fica com um efeito bem bonito. E uma coisa que eu gosto nos cílios postiços é que quando você tira, não fica com aquele excesso de máscara, né? Porque eu aplico só um pouquinho de máscara depois pra unir os cílios postiços com os naturais. Então é bem fácil de demaquilar depois, é só tirar os cílios e tirar aquele restinho de máscara bem tranquilo. Então foi esse daqui, ó. Tamanho médio, volume 1. Então ele tem um efeito bem natural. Gostei muito, muito mesmo. Ah, e outra coisa que eu tô amando é esse batom. Gente, eu comprei esse batom quando eu comprei umas maquiagens de qualidade melhor, acho que foi em 2019. Eu fiz umas compras, assim, de maquiagem e eu fui e comprei esse batom, acho que foi no site da Sephora. Ele é da marca Becca. Eu tinha esquecido totalmente desse batom, gente. Na verdade, eu tinha a impressão de que ele era um marrom meio neutro demais ou mais, tipo, frio, sabe? Eu não achava que ele fosse muito quente. Mas aí eu passei hoje e olhem só como ele fica num tom quente, meio pêssego. Eu tô completamente apaixonada. Ele é a cor Cupid Kiss. É lindo demais. Ele só tá meio detonado aqui já, ó, mas dá pra passar. E ele é muito hidratante, muito, muito, muito hidratante. Aí nessa época do frio agora eu já tô vendo que eu vou usar demais esse batom. Aqueles achados que a gente faz na nossa própria penteadeira, né? Eu adoro isso. Falando em penteadeira, falando em maquiagem, já tô precisando organizar aqui de novo. Tem vídeo de tour pela minha penteadeira aqui no canal, vou deixar aí nos cards pra vocês. Mas já tá toda bagunçada de novo, gente. Ainda bem que eu diminuí bastante a minha quantidade de produtos, então fica bem mais fácil de organizar. Ah,
E falando em maquiagem também, eu recebi vários produtos de maquiagem e eu tava assim pensando em gravar um vídeo tipo maquiagem com recebidos ou fazendo uma maquiagem um pouco mais elaborada com esses cílios novos que eu tô usando agora. Enfim, me contem aqui nos comentários se vocês querem mais vídeos só de maquiagem aqui no canal, principalmente nesse estilo make pra iniciantes, né, que é o que eu gosto mais de focar. Me contem aqui nos comentários, porque aí se vocês quiserem eu posso me organizar aqui pra gravar. Daqui a pouquinho eu vou gravar algumas coisas, mas antes eu vou estender umas roupas aqui que eu lavei na máquina. Vou estender lá no varal, aproveitar que tá um sol bem radiante hoje. Bora lá. Gente, enquanto eu tirava as roupas da máquina, eu vi que foi por engano uma camiseta polo do Gabriel branca e uma calcinha minha branca também. Foi por engano no meio das roupas coloridas, ou seja, não são mais brancas, elas ficaram rosas. A polo do Gabriel tá rosa e a minha calcinha tá rosa. O bom é que essa minha calcinha branca ficou num tom de rosa tão lindo, ficou um rosa bebê que combina com o sutiã rosa bebê que eu tenho. Então assim, dá pra usar. Agora a polo do Gabriel ficou muito zoada. Ficou bem manchada. No vídeo não dá pra ver muito bem, mas enfim. Acontece, tava demorando isso acontecer, viu gente? E o pior é que foi por engano mesmo, assim. Foi embolado aqui no meio das roupas, eu não vi. Acontece, acontece. Fiz um cafezinho com leite aqui pra mim. De manhã eu nem tomei café e agora me deu vontade, aí eu fiz um pouquinho. E agora, antes de começar a gravar as coisas que eu preciso gravar, produzir aqui, eu vou ler um pouquinho. Eu tô tentando tirar 15 minutinhos por dia pra ler, assim, tentando ser fiel, sabe? Todos os dias lendo essa quantidade pra eu avançar mais nas minhas leituras, sabe? Porque eu sou bem lenta, eu fico deixando pra depois e acaba que eu enrolo. Então eu tô tentando fazer isso. É isso, esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar esse vlog de hoje, se foi a saga da horta aqui na nossa sacada, se foi o Pilates, enfim, me contem tudo aqui nos comentários e vamos aproveitando também pra trocar dicas, como eu falei, né? E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!